salve salve galera quem fala é o Jt começando mais um vídeo bom galera faz muito tempo aí que eu não trago uma um tutorial para vocês eu já trazendo um tutorialzinho básico aí desse game aqui ó Resident Evil Operação Recon City é, eu comecei a jogar e teve uma galera que perguntou pra mim como é que eu tava conseguindo fazer o jogo funcionar como é que eu tava conseguindo fazer o jogo funcionar sendo que o games o Windows é, Games for Live que era um aplicativo da Microsoft para alguns jogos específicos rodar no PC. Não está mais funcionando. Bom, galera, é bem simples. Quando você clica em jogar aqui, ó. Primeiro ele vai tentar instalar lá a DLC, não vai conseguir. Aí o máximo que ele vai fazer é isso aí, galera. É entrar numa tela preta e fechar. Só isso. Ele não vai abrir o jogo nem nada do tipo. Bom, vocês vão precisar de um arquivinho que eu vou estar tá deixando na descrição do vídeo aí. Que é esse xlive.dll Então vamos aí O que vocês vão fazer? O jogo pode ser pirata, pode, ver, pode ser versão original da Steam, tanto faz Mas você não tem que vir em propriedades No caso, navegar pelos arquivos locais Você também pode estar acessando essa, essa pasta aqui Indo de pasta em pasta até achar a pasta certa do Resident Mas eu acho o método aqui bem mais fácil Ainda mais para quem usa o jogo da Steam Bom, vamos aí xlive, um, pode dar um ctrl x aqui, ctrl v beleza, colei ali o arquivinho só lembrando, eu vou estar tá deixando no link da descrição esse arquivo e o download da tradução que eu estou usando que a tradução que eu estou usando está funcionando normal, ele vai novamente mostrar que ele instalando ali que é uma coisa dele mesmo, e aí ó, pronto um arquivinho menos de um mega já faz o jogo funcionar e vocês podem estar vendo aí no meu canal de games. A partir de segunda-feira eu vou estar trazendo o um detonado desse game aí. Na verdade, já estou até editando alguns vídeos. Já estou editando o quarto, apenas três. E eu acho que eu vou trazer a parte do, da equipe do. Da equipe dos Estados Unidos também, sem ser da Umbrella. Mas, bom, galera, é isso daí. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like maroto mais favorito. Não se esqueça de se inscrever no canal. E falou! E até a próxima!